vez aqui fazendo uma tulipa. Aí eu lavei elas e coloquei aqui nesse pote, nessa tapoé. Aí aqui eu coloquei o alho. Eu piquei o alho e coloquei aquele tempero de frango. Esse tempero aqui, ó. Coloquei dois deles pra ficar bem temperado. E tem a mostarda. Diz a Jennifer que seria bom fazer assim, dessa forma. Aí vou misturar aqui o tempero. Tá tudo logo de uma vez. Nesse tempero aqui eu já coloquei um pouquinho de sal também. Aí, vou colocar um pouco de mostarda. Cheiro tá maravilhoso. Vamos ver se vai ficar maravilhoso assim também quando for fritar. Agora vamos colocar aqui o óleo, essa panela. Vamos deixar o óleo esquentando. Deixa eu pegar o isqueiro. Então eu vou deixar o óleo esquentando e daqui a pouco eu vou colocar a tulipa. Esquentamos o óleo, agora eu vou colocar as tulipas para fritar. Deixa eu ver aqui.